nosso povo. Ele está sempre disposto a nos ajudar. Está sempre sintonizado, buscando melhoras para nossa cidade. Rock é sucesso, é de verdade. Rock Santos. Rock, Rock Santos. Oh, sua voz é minha voz. Rock, Rock Santos. Ele é destemido. Rock, Rock Santos. Ele tem olho. Rock, Rock Santos. Ele conhece a dor do nosso povo. Ele está sempre disposto a nos ajudar. Está sempre sintonizado, buscando melhoras pra nossa cidade. Rock é sucesso, é de verdade. Rock Santos. Rock, Rock Santos. Sua voz é minha voz. Rock, Rock Santos. Ele é destemido. Rock, Rock Santos. Ele tem olho vivo. Rock, Rock Santos. Rock Santos. Rock, Rock Santos. Sua voz é minha voz. Rock, Rock Santos. Ele é destemido. Ele tem olho vivo. Rock, Rock Santos. Linha Quente é conhecimento, é notícia, prestação de serviço. Linha Quente é cultura. Linha Quente é informação. Um problema ou desafio. No Linha Quente nada fica parado como no trânsito. Linha Quente é debate, entrevistas exclusivas. Linha Quente é tudo. Só não pode ficar em cima do muro. Agora, na Rádio Sucesso 93,1. No canal do YouTube do Bahia no Ar. Facebook, Twitter, Instagram. Metropolitana ao vivo, TV e rádio na web. Linha Quente, com o destemido da Bahia. Rock, Rock Santos. E 3 minutos na Bahia, 12 horas, 3 minutos na Bahia. Boa tarde, Bahia. Boa tarde, Brasil. Boa tarde, em especial, a região metropolitana de Salvador. Começando agora, senhoras e senhores do meu Brasil, começando agora o programa Linha Quente desta quinta-feira, véspera de sexta, né, Olho Vivo? E agradecer a você pelo carinho da audiência dos quatro cantos de toda a região metropolitana de Salvador. Sejam todos bem-vindos, sejam todas bem-vindas. Este é o programa que atualiza, que debate a política, que traça a discussão nacional, que traça a discussão internacional, tudo aquilo que está acontecendo nos bastidores, que talvez você não saiba. A gente traz e discute aqui com você. O tema e a participação popular, não é isso, Olho Vivo? Às 12 horas, 4 minutos na Bahia, 12:04 na Bahia. Você viu essa semana, rapaz? Um psicopata sacripanta lá no Rio de Janeiro ateou fogo. Tava com um galão de combustível, jogou na mulher e ateou fogo. Na estação de metrô. É cada tipo de ser humano, rapaz. O que leva um ser humano a ter tamanha perversidade, ser cruel? O que leva um ser humano? É a impunidade, né, Olivia? É a impunidade. É a impunidade, senhoras e senhores do meu Brasil. Então, o que leva um ser humano? A cada dia que passa, a gente percebe a violência contra a mulher. E é preciso, não adianta só ter DEAM. É preciso que tenhamos ações efetivas. É preciso que tenhamos não só o prédio da DEAM, que tenham pessoas capacitadas para recepcionar, para cuidar dessas mulheres. Porque pode ir na estatística, essa mulher que teve o corpo, que atearam o fogo, que o marginal sacripanta ateou fogo no corpo. Certamente ela já tinha sido vítima de outras violências. Pode ter certeza disso. E o que é que foi feito? Qual o acompanhamento que teve? Qual o acompanhamento que teve? Conversava até com meu amigo Flávio, que é policial militar desta cidade e um cara que tem ideias justamente para dar suporte, para dar esse acompanhamento. Qualquer hora dessa, viu, Flávio? Vou marcar e bater um papo contigo. Grande policial militar
o estado da Bahia lotado na 59ª Companhia Independente da Polícia Militar. E eu vou trazer outro assunto aqui, olho vivo. Vou trazer outro assunto em evidência sobre a política da nossa região metropolitana. E me parece que já bateram o martelo lá em Lauro de Freitas. Débora Regis e Matheus Reis, vice. Um olho vivo me contou e a gente está se aprofundando nesta informação. Aqui já bateu o martelo. Chapa definida, né? Olho vivo da parte governista. Flávio Matos é o pré-candidato da base governista. A Angélica foi anunciada no dia de ontem. E o que é que acontece, olho vivo? Na oposição, daqui a pouquinho eu vou falar o nome de Luiz Carlos Caetano definido e tudo indica que vai ser Kleber Alves, o vice. Kleber Alves sendo cotado, se caso de eleito, vai ser secretário da Fazenda. Imagina. Eita, coitado de Camaçari. Quem é que tá na ponta da linha? Quem? Henrique Nassan? Cadê você, Nassan? Linha Quente é conhecimento, é notícia, só não pode ficar em cima do muro. Linha Quente. Ok, Rock, muito boa tarde para você desse domingo da Bahia, o porta-voz do povo baiano. Excelente tarde de quinta-feira aos nossos ouvintes, tarde ensolarada. A nossa equipe trafega pela BA-099, popularmente na Estrada do Fogo. Trânsito bastante movimentado nos dois sentidos. Trago informações da nossa região metropolitana de Salvador. Funcionários que atuam em um dos terminais do porto de Aratu e Candeias precisaram deixar os postos em que trabalhavam por conta de um vazamento de gás. Segundo informações, o vazamento ocorreu na área 1 do terminal operado pela empresa Vopac, em uma área destinada ao armazenamento de aços do sulfuro. Em nota, a Companhia das Docas do Estado da Bahia informou que o incidente foi controlado pelas equipes técnicas e operacionais da empresa e que ninguém ficou ferido. Além disso, anunciou que a operação não foi afetada. Rock, trazendo mais informações da nossa região metropolitana, um grave acidente envolvendo uma van deixou duas pessoas feridas na manhã de hoje na BR-324. De acordo com informações, o veículo capotou na entrada no município de São Sebastião do Passé. Agentes da Via Bahia e até o helicóptero do grupamento aéreo Graer foram acionados para prestar socorro às vítimas. Ainda não há informações sobre o que teria causado o acidente e o estado de saúde das vítimas. Ainda trazendo mais informações, um homem foi assassinado a tiros na madrugada de hoje no município de Diaçávila. De acordo com informações, por volta de 1h30 da manhã, moradores da rua Almirante Saldanha ouviram barulho de vários disparos de arma de fogo. O corpo da vítima foi encontrado às 6h30 com as mãos amarradas. O departamento de polícia técnica foi acionado para fazer a remoção do corpo. Ainda não há informações sobre a autoria nem a motivação do crime, mas a Polícia Civil de Diaçávila está investigando a execução. Falando da capital, em uma ação policial, dois homicidas, dois assaltantes e um homem procurado por porte ilegal de arma de fogo foram alcançados pelo sistema de reconhecimento facial da Secretaria de Segurança Pública em Salvador e também na região metropolitana. De acordo com informações, a ferramenta emitiu alerta de mais de 90% ao captar imagens dos procurados. Equipes do Centro Integrado de Comunicação da PAF acionaram as guarnições mais próximas que realizaram a captura e condução dos foragidos. Os procurados foram conduzidos à polícia. A tecnologia entregada em 81 cidades baianas atingiu a marca de 1.506 foragidos da justiça alcançados. Os presos tinham ordem de captura por homicídio, latrocínio, violência contra a mulher, morte legal de arma de fogo, estupro de vulnerável, tráfico de drogas, associação e organização criminosa, dentre outras modalidades criminosas. Logo mais eu volto trazendo mais informações de qualquer ponto na nossa região metropolitana de Salvador. Fique muito bem informado acessando o portal baianoar.com, os canais de interatividade do Grupo Bahia no Ar de Comunicação e, claro, permanecendo aqui no Bom Ar da Sucesso FM 93.1 no seu dia. Que tenhamos uma tarde de quinta-feira abençoada e produtiva. Por enquanto, eu devolvo a comunicação para você, Rock Santos, o despedido da Bahia, líder em audiência na RMS. Rock Santos.
Às 12:11 na Bahia, 12:11 na Bahia. Boa tarde mais uma vez, senhoras e senhores do meu Brasil. 12:11 na Bahia, a informação precisa do tamanho da verdade. E aos poucos as definições vão ocorrendo, né, Olho Vivo? Aos poucos as definições vão ocorrendo na região metropolitana de Salvador. O dia a dia, toda movimentação, quem é quem vai para onde, quem fica onde, quem... E aí a gente vai acompanhando também, viu, Olho Vivo? A gente vai acompanhando também tudo aquilo que está acontecendo, tudo aquilo que está por acontecer nos bastidores da política em nossa região metropolitana de Salvador. Quem é que vem? Valfredo Silva, trazendo sua participação direto da cidade de Simões Filho. A informação com precisão, sem precipitação. 12:12 na Bahia. Daqui a pouquinho eu giro também com as informações da cidade do Polo Petroquímico. Nós iremos trazer aqui bastidores, tudo aquilo que você não está sabendo, viu? Tudo aquilo que você não está sabendo, mas que vai saber. Por que vai saber? Porque a gente descobre. Não fica nada debaixo do tapete. Absolutamente nada debaixo do tapete. As últimas atualizações, as movimentações, as pesquisas internas, aquelas evidentemente que a gente não pode divulgar números porque não são registradas, mas a gente divulga o comportamento de cada um. O comportamento de Flávio Matos com as pesquisas internas, o comportamento de Luiz Carlos Caetano, o comportamento de quem não pontua, o comportamento de Rosalvo lá na cidade de Lauro de Freitas, o comportamento de Débora Regis, o comportamento de Jussara em Dias Dávila, o comportamento de Alberto Castro. É isso, o comportamento de Tonha Magalhães, de Marivalda, lá na cidade de Candeias, o comportamento de Pitágoras com seu candidato à sucessão, o comportamento de Del do Cristo na cidade de Simões Filho, comportamento de Eduardo Alencar, de Marisa Pimentel, o comportamento de Edson Almeida. Daqui a pouquinho a gente vai trazer bastidores. Olho Vivo, você tem a missão. Período pré-eleitoral, Olho Vivo, é igual início de temporada. Quando a gente vai fazer a cobertura dos clubes, início de temporada, quem contrata, quem está especulando, quem vai para onde, quem está sendo cotado, quem está sendo especulado, e na política também não é diferente. Então a gente vai trazer aqui um amplo noticiário. Cadê Valfredo Silva ou Alex Freitas? Valfredo Silva, cadê você? Linha Quente é conhecimento, é notícia, só não pode ficar em cima do muro. Linha Quente. Valeu, é isso aí, Roque Santos, destemido da Bahia, uma voz firme, a defesa do povo, é isso aí. Na verdade, a cidade de Simões Filho só se fala em política, viu, amigão? Ontem, por exemplo, de forma oficial, né, todos os partidos apresentaram seus pré-candidatos a vereador para as eleições do próximo dia 6 de outubro. Então está todo mundo já apresentado, todo mundo já credenciado, pré-credenciado, né, porque na verdade só vai ser confirmada a candidatura na convenção. Todo mundo, até chegar à convenção, considera-se pré-candidato. Então, isso tem sido feito, pelo menos o prefeito de Adolfino Oliveira vem tendo aquela preocupação de fazer a organização do seu grupo político, principalmente os vereadores que estão com mandato, aqueles pré-candidatos a vereador, aqueles ex-vereadores que perderam e que vão voltar a tentar retornar à Câmara de Vereadores. Então, dessa forma, já vem se organizando o grupo político do prefeito João Dorantino Oliveira. Quando na outra parte aí, onde estão exatamente os partidos de oposição, o pessoal ainda está naquele período, né, de esperar para ver o que vai acontecer mais adiante. Alguns partidos já foram definidos, como cumpre a lei eleitoral, né, todo mundo já filiado nos seus partidos, mas aí muita coisa vai acontecer até a convenção, lá para o mês de julho, mês de agosto, quando as coisas vão ser definidas, o pessoal deixa de ser pré-candidato para ser candidato, é que muita coisa vai acontecer. Mas agora o clima deu aquela melhorada, viu, Roque? Porque estava meio tenso nos bastidores aqui da cidade de Simões Filho, principalmente entre os vereadores de mandato. A gente já vê uma melhorada no clima, pelo menos na última sessão aqui da cidade de Simões Filho, na última terça-feira. Não houve, assim, nenhum clima de animosidade.
Houve, assim, uma pequena avaria ali entre Joel Sequeiro e o vereador ali, mas logo a situação foi contornada e não está tendo mais aquele entra e sai na Câmara de Vereadores e aquelas reuniões que estavam acontecendo diariamente nos gabinetes dos vereadores. As coisas já foram definidas, né? Cada um já sabe em qual partido vai disputar a sua eleição, todo mundo já sabe o que tem que fazer para conseguir votos. Então, na verdade, muitos vereadores que ficaram durante esse período só é na expectativa do prefeito de colocar debaixo do braço, levar as comunidades... Oi? Você tem a relação aí dos pré-candidatos, dos 7 partidos? Não, de todos não. Eu tenho aqueles... Ele está divulgando. Deixa eu ver aqui a minha lista. Não. Eu quero com precisão. A gente vai fazer o seguinte. Fica aí que eu vou tentar um contato aqui. Vou pedir aqui ajuda. Pode continuar com o noticiário. Pode continuar. Pronto. Então tá aí. Agora sim, Rog. Depois da definição dos vereadores em cada partido, é muita gente de cara feia, né? Tem um que não queria ficar nesse partido, não queria ficar naquele. Ok, passando aqui da Conceição, a quadra 6. Que bom te ver, dona Conceição. Falei da senhora, inclusive. Pronto, ele está te ouvindo. Dona Conceição, da quadra 6. Paradora ali da quadra 6. Você é um nosso ouvinte de muitos anos, viu? Dona Conceição, que acompanha o trabalho do Destemido da Bahia. Desde o tempo que ele trabalhou lá na Baiana FM. A gente tem muitos anos, viu? Muitos anos mesmo. E até hoje continua com essa fidelidade de ouvinte do Grupo Bahia no Ar de Comunicação. Então é isso, Rock. Só que agora já foi, né? Quem tiver... Alfredo, dá uma seguradinha aí, daqui a pouco você volta. Tente esse número aí, Chay, tente esse número aí que eu mandei pra você aí, por gentileza. Ligue pra esse número que eu acabei de mandar pra você aí. Ligue pra esse número aí, que é importante a gente passar aqui os filiados. Ligue pra esse número aí, porque isso já foi publicado, inclusive, oficialmente. Oficialmente, é por isso que eu digo, companheiro... Ah, que saudade, o jornalismo forte, independente, jornalismo investigativo. Ontem esse evento, Encontro de Partidos de Dinha, inclusive está aí no Instagram de Dinha, toda a publicação dos partidos, né, olha eu vivo, União Brasil, PSDB, PL, PDT, PRD e Democracia Cristã, além do PRTB. Então vamos lá, União Brasil, PRTB, Cidadania com PSDB, que formaram a federação, PL, PDT, PRD, DC, além do Avante. Mas é importante a gente ressaltar aqui que pelo menos eu estou vendo aqui só 1, 2, 3, 4, 5, 6 e mais 7, só 7 partidos na proporcional. Então, dê uma ligadinha aí, Chay, para esse número que eu passei para você aí, que ele está esperando. Dê uma ligadinha para esse número que eu passei para você, que ele está esperando, entendeu? Para a gente fazer esse bate-papo aqui no microfone do Grupo Bahia no Ar de Comunicação, para a gente fazer esse bate-papo. É importante, viu, gente? Tanto o Camaçari como o Cibonsílio, é importante que a gente tenha esse... O Camaçari a gente tem. Importante que a gente divulgue isso de Simoncílio também, porque nós estamos em uma cobertura política, não pode ir no achismo. Isso já é oficial, já estão filiados aos partidos, estão disponibilizados. Ligue direto pelo Instagram, filha. Tá ligando, tá chamando, tá dizendo o quê? Oi? Pronto. Tá, eu vou tentar aqui então, porque aqui no meu foi. Acabei de falar com esse número agora. Vou tentar aqui pra gente... no meu tá chamando, então aqui, Genivaldo, boa tarde, Genivaldo. Boa tarde, meu amigo Roque Santo, boa tarde, cidade de Simoncílio, boa tarde, minha Bahia. Pronto, meu amigo, vamos lá, me ajude aí nessa demanda. Você que é um cara, eu digo sempre que não são todos não, né, mas quase todos os políticos, eles são políticos e acabam sendo também um pouco de cientista. Fazem o estudo da ciência da política. Então, ontem teve esse encontro de partidos aí com Jorge Anis Tolentino. Tudo sacramentado, tudo já oficializado. Vamos lá. Quem é hoje que está no União Brasil, Genivaldo? Bom, Roxanto, como o prefeito Jorge Tolentino ontem tornou público, né, todos os nossos candidatos, não há problema nenhum eu passar para você e para a Bahia e para Simoncílio essa lista hoje, tá? Então, no União Brasil, Roque, ficou
o vereador Genivaldo Lima, o vereador Everton das Placas, o vereador Adailto Caçambeiro, o ex-vereador Denis da Metalúrgica. Ô Genivaldo. Oi. Tá dando uma interferênciazinha, eu vou pedir ao senhor que atenda, por gentileza, o outro número que a gente tá ligando. Porque aí a qualidade fica melhor. Com sua voz bonita, a qualidade fica melhor. Viu, Genivaldo? Pode ser? Agora, Roque, é porque você tá ligando pelo WhatsApp, né? E onde eu estou, não tá pegando linha normal, não. Porque não, eu tô ligando pelo Zap. Eu tô ligando pelo Zap. Ligue pelo Zap, Chay. Então ligue pelo Zap que eu atendo. É, ligue pelo Zap. Não ligue linha normal, não. Ligue pelo Zap que ele vai atender. Eu tenho uma linha da Bahia Noir. Você quer que eu ligue o Bahia Noir? Ah, ligue. Okay. Pode ligar. Ele vai retornar aí agora, Chayane. Ele vai retornar, porque aí a gente faz como deve ser, com a qualidade. Eu quero anotar aqui também pra gente... Que eu tô segurando o telefone, né, Olho Vivo? E ele vai retornar aí. Pronto. Ele vai retornar aqui, União Brasil. Então a gente vai anotar tudo aqui certinho. Tá na ponta da linha? Pronto. Sim, Genivaldo. Genivaldo. O sinal, Roque. Agora pronto, vamos lá. Genivaldo Lima, União Brasil. Vereador Everton das Placas, União Brasil. Pronto, Genivaldo Lima. Vereador Adailto Caçambeiro. Adailto Caçambeiro. O ex-vereador Deni da Metalúrgica. Deni da Metalúrgica. Joca da Farmácia. Matheus Bacelar, isso. Dui de Ritinha. Amigo Léo, ou Léo da Petro. Enaldo Corretor. Billy. Fábio da Cesta Básica. Juvenal da Melancia. Opa, Juvenal na fita, Juvenal da Melancia. Está com a gente. André Almeida. Georgia Alves, jornalista, hein? Georgia Alves, exatamente. Alves. Camila Murier. Murier. Neinha da Saúde. Marluce do Tanque Coronel. Ananda da Saúde. Amanda ou Ananda? Ananda. Ananda da Saúde. São os candidatos do União Brasil. Pronto, serão 12 de um gênero, geralmente gênero masculino, e 6 gênero feminino. É isso, Genivaldo? Isso. Hoje nós temos no União Brasil 12 homens e 6 mulheres. Mas tem também algumas mulheres que estão ainda também aguardando, né, o prefeito determinar se estarão na lista ou não. Mas a gente tem quadro de reserva também. Deixa eu te perguntar uma coisa. Claro que reduziu o número de vagas. Qual a expectativa de fazer quantos aí no União Brasil? União Brasil vai trabalhar, Roque, para fazer de 3 a 4. De 3 a 4, não é isso? Pronto. Exato. Pronto, vamos lá. Agora na federação PSDB e Cidadania. PSDB, vereador Orlando de Amadeus. Orlando. Vereador Carlos Neto. Carlos Neto. Vereador Itos. Itos. O ex-vereador Evan Jorge. Jairinho do Major Tapioca. Jairinho, o que era do Republicanos, né? Isso, Rocão. Isso, exatamente. A J. Tapioca. Cangirana. Léo Abilite. O ex-vereador Véu do Povo. Pastor Miquinha. Rubinho. Jorge da JM. Canatiba.
Aline de São Miguel. Pronto. Aline, Aline de São Miguel. Simone do Fórum. Simone do Fórum. Laodiceia. Laodiceia. Pronto. Lígia do Esporte. Lígia do Esporte. Ana Agente. Ana Agente. Peraí. Ana Agente. É a Ana Agente de Saúde. É aquela Ana Agente de Saúde, é? Exatamente. Agora você vai fazer festa e você vai soltar focos agora, Lucão. Vou soltar. Minha amiga Vânia Santana. É, rapaz. Vânia Santana. Minha amiga Vânia Santana, jornalista. Muito boa sorte, Vaninha. Ela sabe do carinho que eu tenho por ela. E o que depender de mim, já deu tudo certo, viu? Pronto. Pronto, aí esse aí fechou os 18. Nós temos outros nomes também que são reserva, então só quando o prefeito liberar pra gente conduzir. Mas vamos lá agora. Pronto. Ao PL. A expectativa aqui, pela sua experiência, é de eleger quantos aqui? De 2-3, Roque. De 2-3, né? Isso. Pronto. Vamos agora pra o qual? O PDT, né? PL. PL. Pronto. Vamos. Vereador Eri Costa. Vereador Roberto Souza. Vereador Everton Paim. Ex-vereador Jajai. Pronto. Ex-vereador Jajai. Ramon Lacerda. Estamos ao vivo, viu, gente? Genivaldo Lima é vereador de Simões Filho. Batido o martelo, os filiados em cada partido. 7 partidos apoiam a pré-candidatura de Del do Cristo Rei. E nós estamos aqui ao vivo, neste exato momento, com exclusividade. Só o Linha Quente faz isso, deixa você bem informado. Porque tem um monte de gente aí, eu acho, talvez, e aqui é com exclusividade. O resto é que corra atrás. Vamos lá, Ramon Lacerda, né? Vamos lá para mais um. Doutor Demilson. O ex-vereador Boli. Doutor Demilson e o ex-vereador Boli. Sérgio da ACCI. CCI, pronto. Quem mais? Juraci da Ilha de São João. Ilha de São João. Pronto. Irmão Alex. Silvanei. Max, pronto. Vamos lá. Tia Sônia. E Holanda. Doutora Betânia. Doutora. É ex-secretária, não, né? É ex-secretária, doutora Betânia. Pronto. Ex-secretária de saúde, olha aí. Quem mais? Vera da Paróquia. Guilhermina. Mônica Queiroz, né? Pronto, Roque, esses são os candidatos do Partido Liberal, o PL. Na sua expectativa, o PL é expectativa aí faz de quantos? Foi montado também, Roque, faz de 2-3. 2-3. Pronto, vamos lá. Agora qual o próximo? PDT tá aí? O PDT está aqui, Roque. Pronto, PDT. Partido PDT, vereador Joel. Vamos. Vereador Pedro da Kombi. Vereador Belo. O ex-vereador Quildo Frango. O nosso vice, Cid Serra. O ex-vereador Elimário. Elimário. David,
Davidson da Claro. Davidson da Claro. Cid Veículo. Cid Veículos. Igor Loreto. Igor Loreto. Loreto. Venha. Wesley Damasceno. Wesley Damasceno. Pronto. Tirinho. Tirinho? Tirinho. Pronto. Tirinho, com exclusividade aqui no Linha Quente, viu, gente? Venha. Tâmara. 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 Estela Bonita. Tâmara. Estela. Estela Bonita. Guanaciária. Pronto, peraí. Estela Bonita. Como é o nome da outra cidadã aí? Guanaciária. Ciária, Guanaciária. Pronto. Didico da Inclusão. Didico? Da Inclusão. Da Inclusão. Pronto. Cláudia. Cláudia. Simone Costa. Simone Costa. Olha a Simone aí. Ó. E Cíntia Rocha. Esses são os pré-candidatos do PDT. Expectativa do PDT de quantos? De 2-3 também, Roque. 2-3. É, existe a possibilidade de Simone Costa ser a vice? Ô, Roque, na política tudo é possível, né? Temos bons nomes, né? Temos também o nosso amigo Nilton Novaes também está no PDT, né? Ah. Então, Nilton está no PDT? Nilton Novaes é um filiado do PDT, então temos nomes capazes de assumir também a futura pré-candidatura a vice. Pronto. Vamos lá. Qual é o próximo partido aí? PRD. PRD. Pronto. Vereador Moisés. Moisés. Pronto. Vereador Neivaldo Escavel. Neivaldo. Vereador Del da Capoeira. Del. O ex-vereador Manuel Carteiro. Manuel Carteiro. Carlinhos Baiano. Carlinhos Baiano, que você sabe que retornou pro grupo, né? Sei, tava lá no sei, grupo do ex-gestor e, graças a Deus, retornou pro grupo agora. Sei, Carlinhos Baiano. Manuel Almeida, o ex-vereador e secretário da SESC. Neco, né? Neco. Isso. Galego Mecânico. Galego Mecânico. Eduardo Carimã. Eduardo Carimã. Josué de Mapele. Josué de Mapele. Pastor Samuel. Pastor Samuel. Pastor Israel. Pastor Israel. Lília Sandes. Lília. Nossa Lilian amiga Lília. Ilha de São João, né? Isso. Isso. Tata Carvalho. Tata Carvalho. Jaciara. Gisela. Fernanda. Cris Assis. E Flor do Laboré. Flor do Laboré. Esses são os candidatos, Roque, do PRD, né? Também de 2-3. De 2-3 também, né? Com certeza. Pronto. Agora vamos falar, Roque, o DC. Democracia Cristã. Vamos lá. Raimundo. Raimundo. Au. Como é o nome desse segundo aí? Au. Decivaldo. Geazi. Decivaldo. Geazi. Decivaldo. Geazi. Nosso amigo Geazi. Nosso amigo Geazi. É, Geazi. Vandinho da Pizza.
Pô, Vandinho Malhado. Vandinho Malhado. Edson da Fiozen, mais conhecido também como Maia. Vandinho Malhado. Como é o nome? Depois de Vandinho Malhado, você falou o nome aí, Genivaldo. Edson da Friozen, também conhecido como Maia. Edson, conhecido como Maia. Rei da Pizza. Rei da Pizza. Reizinho. Reizinho. É, Peri. Peri. Meu amigo Peri, gente boa. Da melhor qualidade. É. Luíde. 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 Ventura. Ventura. Pastor Jó. Pastor Jó. Dino de Mapele. Dima? Dino de Mapele. Dino de Mapele. Mariana de Mapele. Mariana de Mapele. Pastora Edna. Pastora Edna. Professora Nilzete. Professora Nilzete. Shirley. Shirley. Pronto. Professora Zene. Zene. Nena. Nena. E Marilene Teles. Né? Tem uma a mais aí, Roque. O prefeito está dialogando com uma das mulheres aí. É, elas decidiram que elas mesmas vão decidir quem entra e quem sai. Né? Tem uma mulher a mais, mas elas que vão tomar posição. O prefeito disse que vai deixar tanto ou sair homem ou sair uma mulher. A questão, o partido define. E aí tá o resultado. Agora, Roque, vamos pro PRTB. Pronto, PRTB. Aqui não tem nenhum vereador de mandato, não, né? Aí não, Roque. Aí a expectativa aí é de 1-2. 1-2, né? Pronto. É. Pronto. PRTB. PRTB. Cavalo Márcio. Cavalo Márcio. Alê Correria. Alan Correria. Alê. Alê, pronto. Alê Correria. Roque da Litoral. Roque da Litoral. Silvana. Silvana, pronto. Paulo do Lanche. Paulo do Lanche. Capenga. Capenga. Ô, Roque, mais uma comemoração sua. Hã? Antônio Batista. Olha, pronto. Olha, Antônio Batista. Antônio Batista. Antônio Batista. Barba Azul. Antônio Batista. Barba Azul. Kátia Xará. Kátia Xará. Sérgio Ferreira. Sérgio Ferreira. Sérgio que trabalha com comunicação, é? Exato. Pronto. É... E Rosângela. Rosângela. Ivânio. Ivânio. Ednalva. Ednalva. Nara Maqueira. Nara Maqueira. Doutora Neuza. Doutora Neuza. Leleu. Leleu. Genildes. Genildes. E Ribeiro do Social. Ribeiro? Ribeiro do Social. Do Social. Pronto, aqui esse é nosso agrupamento, é com essas pessoas, essas grandes lideranças que nós vamos estar, né, na eleição, né, disputando as cadeiras de vereador da cidade de Simões Filho, juntamente com o nosso pré-candidato. Do Cristo Rei. Alex Freitas está perguntando, é de Cacai, está filiado a algum partido? Olha, Roque, o Ed, esse ano, se tiver filiado, é através de algum vereador, que eu soube que ele está acompanhando o vereador Eri. Ah. Mas eu não sei de formação da filiação de Ed Cacai, não. Eu cuidei das filiações
em nenhum momento eu filiei juntamente com o nosso grupo, o Ed Cacai, não. Tá vindo aí, Ed, o nosso querido Alex Freitas, que estava aqui preocupado com Antônio Batista, com o Vani e com o Ed Cacai. Meu amigo Alex Freitas. Ô, meu querido Genivaldo Lima, vocês fizeram uma base na proporcional forte aí, né? Serão 17 vereadores. A expectativa da base governista, eleger quantos vereadores no máximo e sendo pessimista aí no mínimo? Olha, meu amigo Roque, nós temos a consciência, né, que a política ela é dinâmica e evolutiva, tá? Então a gente não pode dizer aqui que os vereadores todos estarão de volta à sua casa, né? Mas acredito, Roque, que estaremos trabalhando entre 7 a 10 vereadores de mandato para retornar àquela casa, né? Uma vez que no mandato passado, exatamente foi o número, 7 vereadores que tinham mandato com o prefeito Dinha retornou, tá? Então nós estamos tendo consciência, né? Que temos grandes lideranças, se você viu aí, ex-vereadores, ex-secretários, né? Pessoas que têm uma importância muito grande na cidade de Simões Filho, pessoas que têm voto, né? Então a gente tem essa consciência e vai para a disputa tranquilamente, mas os vereadores têm consciência que aqui não terá facilidade, né? As dificuldades estarão e a gente tem certeza que será de 7 a 10 vereadores de mandato que retornarão, né? E os demais serão novos. E a base governista, assim, de vereadores eleitos nos partidos que estão com vocês, você acha que chega a quantos? Nós estamos trabalhando, Roque, a média de 12 a 14 vereadores na nossa base. 12 a 14, né? Lhe surpreendeu a saída do grupo de Jackson Bonfim? Olha, Roque, realmente me surpreendeu, né? Que eu era uma das pessoas que mais andava com nosso amigo aqui em Simões Filho, né? Com o Jackson, tá? E então, todo momento que eu conversava com ele, meu amigo me dizia que estaria com nós, conosco até dezembro de 2024, né? Mas, no entanto, em algum momento ele tomou uma posição de desistir dessa ideia e acabou partindo para outro projeto. Tá bom, tá bom. Obrigado, viu, meu amigo, pela sua participação importantíssima nesta tarde aqui de quinta-feira. Ô, Roque, muito obrigado. De antemão, eu queria lhe desejar também uma boa sorte, que você também estará aí em Camaçari concorrendo a uma cadeira no Legislativo, tá? Aí você vai entender o que é ser vereador e quais dificuldades que o vereador encontra e que o próprio povo encontra. Então, boa sorte para você. Você é um cara batalhador, um cara sincero e verdadeiro. Muito obrigado. E eu tenho a certeza que eu estarei aqui torcendo também pela sua vitória. Obrigado, meu amigo. Valeu. Genivaldo Lima participando com a gente. Boa sorte para você também, meu amigo. Tudo de bom. Que Deus continue te abençoando, viu? Obrigado. 12h44. Tem intervalo, Chaio? Volto já. 719-9627-3634. Para ouvir, denunciar e esclarecer, participe ao vivo no Linha Quente. 719-9627-3634. Ou mande sua mensagem de texto ou áudio. 719-9968-8146. Leve o Bahia no Ar com você aonde quer que vá. Inscreva-se agora no nosso canal no youtube.com/Grupo Bahia no Ar e mantenha-se informado sobre tudo o que acontece na região. Grupo Bahia no Ar, a notícia na palma da sua mão. Sai, sai daqui, mosquito. Sai. Aqui não. Sai daqui, mosquito. Aqui não. Jorge. Quer espantar um mosquito da dengue de verdade? Mantenha lixeira e caixa d'água bem fechadas, ralos, canos e calhas sempre desentupidos. E uma vez por semana, procure pontos de água parada, como vasos de plantas, pratinhos dos pets e toldos. Mosquito da dengue? Aqui em Camaçari não pode ter lugar para ele, não. Faça a sua parte. Prefeitura de Camaçari. Compromisso com você. A volta às aulas na rede municipal de Camaçari já está com tudo pronto. Tem data, 26 de fevereiro. Tem fardamentos, tênis, materiais didáticos e até kit chuva sendo entregues pela prefeitura. E ainda tem vagas remanescentes na educação infantil, ensino fundamental e educação de jovens e adultos. EJA. Para saber mais, acesse maisemelhoreducação.camaçari.ba.gov.br. Vamos juntos fazer um ano de muito aprendizado. Prefeitura de Camaçari, compromisso com você. O novo Mix chegou, foi para melhorar.
Chegou o seu novo jeito de economizar. Novo Mix! O novo Mix chegou, foi para melhorar. Chegou o seu novo jeito de economizar. O novo Mix recebe as famílias. O novo Mix recebe o povão. O novo Mix chegou para o bem dessa população. Vem, vem. O novo Mix. Supermercado. É novo Mix. Vem, vem. O novo Mix. Atacado e varejo. É novo Mix. Vem pro novo Mix. Não perca o verão costa a costa em Arembepe, na estação de transbordo de 11 a 14 de abril. Desfrute de competições emocionantes de vôlei, futebol, beach tênis e futebol de campo. Além disso, teremos aulão de boxe e capoeira. Aproveite também a feira de economia solidária, clínicas esportivas, espaço kids, tirolesa, escalada, cinema na praça, shows musicais e muito mais. É totalmente gratuito. Realização: Governo da Bahia, CETRE, SUDESB, em parceria com a Unisport. Apoio Conto. Você está buscando qualidade, confiança e os melhores produtos do mercado? Então você precisa conhecer a Bahiatec, a distribuidora oficial das renomadas marcas ABB e Prismian. Na Bahiatec, oferecemos os melhores preços e uma variedade de produtos, garantindo soluções de alta performance para os seus projetos. Aqui, a excelência está presente em cada detalhe. Não perca tempo. Visite uma de nossas lojas e descubra o que há de mais inovador em materiais elétricos. Estamos localizados na filial 1, na Estrada do Coco, após o Menando de Farias, e também em nossa matriz, localizada atrás da Câmara dos Vereadores, em Lauro de Freitas. Ou acesse www.bahiatecbrasil.com.br para ofertas exclusivas. Sai daqui, mosquito. Sai. Aqui não. Sai daqui, mosquito. Aqui não. Jô. Quer espantar um mosquito da dengue de verdade? Mantenha lixeira e caixa d'água bem fechadas. Ralos, canos e calhas sempre desentupidos. E uma vez por semana, procure pontos de água parada, como vasos de plantas, pratinhos dos pets e toldos. Mosquito da dengue? Aqui em Camaçari não pode ter lugar pra ele, não. Faça a sua parte. Prefeitura de Camaçari. Compromisso com você. Dê asas à sua imaginação. Vai imprimir? Pinte Silk Digital. Adesivo, banner, sinalização, faixa, fachada, brindes, camisa, outdoor, plotagem e muito mais. Ligue e peça já o seu orçamento. 3040-3749. 3040-3749. Pinte Silk Digital. A volta às aulas na rede municipal de Camaçari já está com tudo pronto. Tem data: 26 de fevereiro. Tem fardamentos, tênis, materiais didáticos e até kit chuva sendo entregues pela prefeitura. E ainda tem vagas remanescentes na educação infantil, ensino fundamental e educação de jovens e adultos. EJA. Para saber mais, acesse maisemelhoreducação.camaçari.ba.gov.br. Vamos juntos fazer um ano de muito aprendizado. Prefeitura de Camaçari. Compromisso com você. Tradição na educação é COC. Pra quem busca inovação, é COC. Sempre a melhor escolha é COC. Pra quem quer resultados de verdade, anda logo, vem com COC. Pra todas as jornadas, COC. Pra muitos resultados, COC. Sempre a melhor escolha, vem pra cá, vem estudar com COC. Matrículas abertas. SESMA COC, telefone 3627-9053, caminho 37, Glebaé. Vem pra cá, vem estudar com COC. Sai daqui, mosquito. Sai. Aqui não. Sai daqui, mosquito. Aqui não. Jô. Quer espantar um mosquito da dengue de verdade? Mantenha lixeira e caixa d'água bem fechadas. Ralos, canos e calhas sempre desentupidos. E uma vez por semana, procure pontos de água parada, como vasos de plantas, pratinhos dos pets e toldos. Mosquito da dengue? Aqui em Camaçari não pode ter lugar pra ele, não. Faça a sua parte. Prefeitura de Camaçari. Compromisso com você. Tá precisando de produtos para renovar a sua casa? Aproveite nossas promoções. Só aqui na Enxovais Aconchego. Toalhas de banho com 25% de desconto. Kit toalha, mochila, duas peças, dinossauro de R$ 54,90 por apenas R$ 41,10. Tem capa almofada a partir de R$ 8,90. Aqui na Enxovais Aconchego tem lençol avulso casal só R$ 57,60. Pano de copa a partir de R$ 6,90.
Santa. Cortina Blackout Infantil Disney de R$ 111,90 por apenas R$ 83,90. Cortinas a partir de R$ 55,10. Tapete Pop só R$ 9,90. Aqui na Enxovais Aconchego tem jogo de banheiro Onyx Pop de R$ 27,90. Travesseiro Comfort Flex de R$ 15,90. Protetor de sofá Libra R$ 89,90. Cobre leito Bolt Joliflex casal de R$ 269,90 por apenas R$ 202,90. Se precisar, compre pelo WhatsApp 71 3644 1933. Enxovais Aconchego, vestindo o seu lar com conforto e qualidade. Novas vias, centro de bioimagem, novo mercado municipal. Simões Filho está se transformando. E sabe quem está por trás disso? Lugivaldo, Dona Regina, seu Roque, Bárbara. Eu? Você! É com o seu IPTU que a prefeitura faz tudo isso. Oh, que beleza! Eu quero é mais, viu? E vai ter IPTU prorrogado com 10% de desconto na cota única até o dia 5 de abril. Juntos vamos fazer muito mais. Prefeitura de Simões Filho. Boa terra, boa gente! A volta às aulas na rede municipal de Camaçari já está com tudo pronto. Tem data, 26 de fevereiro. Tem fardamentos, tênis, materiais didáticos e até kit chuva sendo entregues pela prefeitura. E ainda tem vagas remanescentes na educação infantil, ensino fundamental e educação de jovens e adultos. EJA. Para saber mais, acesse maisemelhoreducação.camaçari.ba.gov.br. Vamos juntos fazer um ano de muito aprendizado. Prefeitura de Camaçari, compromisso com você. Sai daqui, mosquito. Sai! Aqui não. Sai daqui, mosquito. Aqui não. Jô! Quer espantar um mosquito da dengue de verdade? Mantenha lixeira e caixa d'água bem fechadas. Ralos, canos e calhas sempre desentupidos. E uma vez por semana, procure pontos de água parada, como vasos de plantas, pratinhos dos pets e toldos. Mosquito da dengue? Aqui em Camaçari não pode ter lugar pra ele, não. Faça a sua parte. Prefeitura de Camaçari. Compromisso com você. Leve o Bahia no Ar com você aonde quer que vá. Inscreva-se agora no nosso canal no youtube.com/Grupo Bahia no Ar e mantenha-se informado sobre tudo o que acontece na região. Grupo Bahia no Ar, a notícia na palma da sua mão. 71 99627-3634. Para ouvir, denunciar e esclarecer, participe ao vivo no Linha Quente. 71 99627-3634. Ou mande sua mensagem de texto ou áudio. 71 99968-8146. Robson Santos. 12:53 na Bahia, 12:53 na Bahia. Informação precisa do tamanho da verdade dos quatro cantos de toda a região metropolitana de Salvador. Para Sinditique Camaçari, sindicato de luta, sindicato forte em defesa do trabalhador. Bahia Tech, atenção, meus amigos, e atenção, minhas amigas. Eu estou no oferecimento da Bahia Tech. Pega aqui rapidinho, se olha ver. Bahia Tech, ali na rua Pelicano, atrás da Câmara de Vereadores. E depois do Menandro, Bahia Tech, meu povo, é por isso que eu digo e repito. A Bahia Tech é a distribuidora oficial dos produtos renomados e das marcas renomadas ABB Prisma. Acesse aí agora baiatec.com, baiatecbrasil.com.br. E as lojas Planeta tem uma novidade para você. Agora você pode acessar o cadastro do Credi Planeta, de onde você estiver. Basta acessar o site lojasplaneta.com.br e clicar no campo Meu Credi Planeta. Fica no canto superior direito. Você pode ter acesso aos seus débitos, consultar as datas de vencimento das parcelas e até mesmo efetuar o pagamento. Lojas Planeta, você merece! Cadê você, Alex Freitas? Linha Quente é conhecimento, é notícia. Só não pode ficar em cima do muro. Linha Quente.
direto e ao vivo da capital da indústria. Muito boa tarde para você, Destemido, e a todos que nos acompanham em toda a região metropolitana, através da Rádio Sucesso, um amigo ligado e conectado no interior do estado, no Recôncavo, através das nossas transmissões na rede mundial de computadores, Camaçari, com sensação térmica de 36 graus, um sol para cada um, viu, Rock? A Central Nacional de Meteorologia alertava para a possibilidade de chuvas, mas até o momento nada de chuva aqui na cidade de Camaçari. Chego com a informação nem tão boa, nem tão ruim. Razoável. Isso porque, Rock, na próxima segunda-feira era a previsão da suspensão das linhas da empresa Avanço na região metropolitana. A empresa resolveu voltar atrás e deu um novo prazo para que suspender a prática da atividade de transporte público na região metropolitana de Salvador. A Avanço, uma das empresas de transporte que circula na região, decidiu alterar a data da suspensão das atividades de 8 linhas de ônibus. Segundo a última informação atualizada agora há pouco, inclusive no portal BahiaNoAr.com, a suspensão será a partir do dia 4 de maio e não mais neste domingo 14, como havia sido divulgado. A Avanço, que é responsável pelos roteiros como Camaçari Águas Claras, Camaçari Simões Filho, Madre de Deus e Candeias, entre outras linhas. Já a empresa Costa Verde seguirá com a prestação de serviço só até o dia 30 de abril. Entre as linhas que irão parar de circular estão Lauro de Freitas Lapa, Portão, Terminal Pituaçu, Vila do Atlântico ao Campo Grande, na capital baiana. Portanto, mais alguns dias de serviços que serão prestados por essas empresas na região metropolitana. Muita gente que já estava apreensivo com a possibilidade da suspensão do serviço já na próxima segunda-feira. E uma última informação: dia D de vacinação contra a influenza deve acontecer no próximo sábado aqui em Camaçari, viu, Rock? A vacinação acontecerá das 8 até as 16 horas na sede. Os pontos de vacinação será Gleba B, Gleba F, Cam, Verde Horizonte 2, Jardim Limoeiro 2, além da Nova Aliança, Lama Preta e também na central de abastecimento, a nossa querida feira aqui da cidade de Camaçari. Este último ponto será das 9 até as 15 horas. Já na Orla Camaçariense, a unidade de saúde básica será em Vila de Abrantes, Fonte das Águas, Barra do Jacuípe, e unidade de saúde da família de Monte Gordo, Barra do Pujuca, e no Outlet Prêmio Camaçari também acontecerá a vacinação das 9 até as 17 horas. Agora são 12 horas com mais 56 minutos. Uma carreta terminou se envolvendo em um acidente na manhã desta quinta-feira na região da Via Parafuso, viu, Rock? Ainda não há informações com relação ao estado de saúde do motorista. O trânsito ficou lento por lá por algumas horas. Concessionária e também a Polícia Rodoviária Estadual esteve no local para prestar apoio, sinalizar também a orientação no trânsito na manhã desta quinta-feira, agora há pouco, por volta das 11 horas da manhã. Fico por aqui, Rock, mas volta a qualquer momento trazendo novas informações nas redes sociais e também no portal BahiaNoAr.com, maior portal de notícias da região. A comunicação segue contigo, Destemido, liderando e informando a audiência em toda a região metropolitana de Salvador. E eu finalizo o programa por hoje com os nossos patrocinadores, agradecendo a você, minha amiga, agradecendo a você, meu amigo, pelo carinho da audiência. Amanhã tem mais Bahia no Ar e eu vou finalizar e vem aí a programação musical da Rádio Sucesso. 719-9627-3634 para ouvir, denunciar e esclarecer. Participe ao vivo no Linha Quente. 719-9627-3634 ou mande sua mensagem de texto ou áudio. 719-9968-8146. Leve o Bahia no Ar com você aonde quer que vá. Inscreva-se agora no nosso canal no youtube.com/Grupo Bahia no Ar e mantenha-se informado sobre tudo o que acontece na região. Grupo Bahia no Ar, a notícia na palma da sua mão. Sai daqui, mosquito. Sai. Aqui não. Sai daqui, mosquito. Aqui não. Já. Quer espantar um mosquito da dengue de verdade? Mantenha lixeira e caixa d'água bem fechadas. Ralos, canos e calhas sempre desentupidos. E uma vez por semana, procure pontos de água parada, como vasos de plantas, pratinhos dos pets e toldos. Mosquito da dengue? Aqui em Camaçari não pode ter lugar pra ele, não. Faça a sua parte. Prefeitura de Camaçari. Compromisso com você.
A volta às aulas na rede municipal de Camaçari já está com tudo pronto. Tem data, 26 de fevereiro. Tem fardamentos, tênis, materiais didáticos e até kit chuva sendo entregues pela prefeitura. E ainda tem vagas remanescentes na educação infantil, ensino fundamental e educação de jovens e adultos. EJA. Para saber mais, acesse maisemelhoreducação.camaçari.ba.gov.br. Vamos juntos fazer um ano de muito aprendizado. Prefeitura de Camaçari, compromisso com você. Novas vias, centro de bioimagem, novo mercado municipal. Simões Filho está se transformando. E sabe quem está por trás disso? Lugivaldo, Dona Regina, Seu Roque, Bárbara. Eu? Você! É com o seu IPTU que a prefeitura faz tudo isso. Oh, que beleza! Eu quero é mais, viu? E vai ter IPTU prorrogado com 10% de desconto na cota única até o dia 5 de abril. Juntos vamos fazer muito mais. Prefeitura de Simões Filho. Boa terra, boa gente. Dê asas à sua imaginação. Vai imprimir? Pinte Silk Digital. Adesivo, banner, sinalização, faixa, fachada, brindes, camisa, outdoor, plotagem e muito mais. Ligue e peça já o seu orçamento. 3040-3749. 3040-3749. Pinte Silk Digital. O novo mix chegou, foi para melhorar. Chegou o seu novo jeito de economizar. Vamos ver! O novo mix chegou, foi para melhorar. Chegou o seu novo jeito de economizar. O novo mix recebe as famílias. O novo mix recebe o povão. O novo mix chegou para o bem dessa população. Vem, vem! O novo mix supermercado. É novo mix. Vem, vem! O novo mix atacado e varejo. É novo mix. Vem pro novo mix! Sai daqui, mosquito. Sai. Aqui não. Sai daqui, mosquito. Aqui não. Choque. Quer espantar um mosquito da dengue de verdade? Mantenha lixeira e caixa d'água bem fechadas. Ralos, canos e calhas sempre desentupidos. E uma vez por semana, procure pontos de água parada, como vasos de plantas, pratinhos dos pets e toldos. Mosquito da dengue? Aqui em Camaçari não pode ter lugar pra ele, não. Faça a sua parte. Prefeitura de Camaçari. Compromisso com você. Arruma a casa toda, fazendo economia. Vem pra Center Móveis, preço baixo todo dia. Móveis e eletros, 12 vezes pra pagar. Armação, entrega grátis e que aqui é o seu lugar. Arruma a casa toda, fazendo economia. Vem pra Center Móveis, preço baixo todo dia. Maior variedade em 12 vezes pra pagar. Armação, entrega grátis e que aqui é o seu lugar. Center Móveis e Eletros. A volta às aulas na rede municipal de Camaçari já está com tudo pronto. Tem data, 26 de fevereiro. Tem fardamentos, tênis, materiais didáticos e até kit chuva sendo entregues pela prefeitura. E ainda tem vagas remanescentes na educação infantil, ensino fundamental e educação de jovens e adultos. EJA. Para saber mais, acesse maisemelhoreducação.camaçari.ba.gov.br. Vamos juntos fazer um ano de muito aprendizado. Prefeitura de Camaçari, compromisso com você. Novas vias, centro de bioimagem, novo mercado municipal. Simões Filho está se transformando. E sabe quem está por trás disso? Lugivaldo, Dona Regina, Seu Roque, Bárbara. Eu? Você! É com o seu IPTU que a prefeitura faz tudo isso. Oh, que beleza! Eu quero é mais, viu? E vai ter IPTU prorrogado com 10% de desconto na cota única até o dia 5 de abril. Juntos vamos fazer muito mais. Prefeitura de Simões Filho. Boa terra, boa gente. Sai, sai daqui, mosquito. Sai. Aqui não. Sai daqui, mosquito. Aqui não. Choque. Quer espantar um mosquito da dengue de verdade? Mantenha lixeira e caixa d'água bem fechadas. Ralos, canos e calhas sempre desentupidos. E uma vez por semana, procure pontos de água parada, como vasos de plantas, pratinhos dos pets e toldos. Mosquito da dengue? Aqui em Camaçari não pode ter lugar pra ele, não. Faça a sua parte. Prefeitura de Camaçari. Compromisso com você. Tradição na educação é COC. Pra quem busca inovação é COC.
abertas. Sesma Coque, telefone 3627-9053, caminho 37, Glebaé. Vem pra cá, vem estudar com Coque. Você pediu e as lojas Planeta obedeceram. O Crédito Planeta está em suas mãos. Agora você tem acesso aos dados do seu Crédito Planeta no seu celular ou computador. Você pode verificar o limite disponível, consultar parcelas em aberto, conferir prazos e até mesmo efetuar o pagamento. Acesse agora através do www.lojasplaneta.com.br e clique na aba Meu Crédito Planeta. É mais facilidade para você. Lojas Planeta, você merece. A volta às aulas na rede municipal de Camaçari já está com tudo pronto. Tem data, 26 de fevereiro. Tem fardamentos, tênis, materiais didáticos e até kit chuva sendo entregues pela prefeitura. E ainda tem vagas remanescentes na educação infantil, ensino fundamental e educação de jovens e adultos. EJA. Para saber mais, acesse maisemelhoreducação.camaçari.ba.gov.br. Vamos juntos fazer um ano de muito aprendizado. Prefeitura de Camaçari. Compromisso com você. Sai daqui, mosquito. Sai. Aqui não. Sai daqui, mosquito. Aqui não. Jô. Quer espantar um mosquito da dengue de verdade? Mantenha lixeira e caixa d'água bem fechadas. Ralos, canos e calhas sempre desentupidos. E uma vez por semana, procure pontos de água parada, como vasos de plantas, pratinhos dos pets e toldos. Mosquito da dengue? Aqui em Camaçari não pode ter lugar pra ele, não. Faça a sua parte. Prefeitura de Camaçari. Compromisso com você. Leve o Bahia no Ar com você aonde quer que vá. Inscreva-se agora no nosso canal no youtube.com/Grupo Bahia no Ar e mantenha-se informado sobre tudo o que acontece na região. Grupo Bahia no Ar, a notícia na palma da sua mão. 719-9627-3634. Para ouvir, denunciar e esclarecer, participe ao vivo no Linha Quente. 719-9627-3634. Ou mande sua mensagem de texto ou áudio. 719-9968-8146. Robinson.